corta. Eu podia ter chutado a porta. Você afrouxou ela pra mim. Tá legal. Então, se eu fosse uma cerveja, onde é que eu estaria? Bip, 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 bip. O quê? Bip. Tô fazendo? Bip. Ah, é meu cervejadar. Me ajuda a encontrar a cerveja. Como eu só percebi agora o quanto você é bocó. O quê? Mas esse é meu cervejadar. Acho que eu vou pra esse lado. Uau, as crianças fizeram uma limpa por aqui. O senhor H ama umas tranqueiras. Acho que tá trancado. Sei lá o que eu esperava. Ah! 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 É isso aí! Ah! Ah, que sorte! Saca só meus melões. Ah. Aqui. Você faz um buraco. Uhum. Aí é colocar a vodka. E é hora da festa. A vodka na melancia? Ah, tá. Tem coisa melhor pra fazer com buraco na melancia? Ou. Bom, tem outra coisa. Tá bom. Eu vou deixar vocês dois não sozinhos. Entendi isso aí, e procurar mais coisas pra festa. Alguém do Maromba Mavadão. Esse cara aí? Mas depois você. Ah, tá. É, eu ainda tô começando ainda. Não tem nem 2 horas de game. Raram os caros? Tem na Steam verde lá, mano. Se tu quiser pegar. Consigo jogar jogo sim. Eu sou o contrário, eu só consigo jogar jogo sim. Não é que eu só consigo, eu prefiro. Quem compraria isso? Eu ia jogar o long esse, mas tá legal ainda, mano. Tá todo mundo jogando hoje, tá ligado? Tipo Nioh. Tem o Harry Potter também. Talvez depois de eu zerar esse eu jogo o Harry Potter. Ih, mano. Aqui eu já olhei. Harry Potter, sei lá, mano, parece meio enjoativo, tá ligado? Testar esse. Rapaz. Podia testar essa data lá no. Cofre. Já jogou aqueles outros lá, Guilherme? De terror? Tem vários, Mad Men e tal.
Aqui, ó. Ah, tu não pode com o jogo de... Não. Tão fissurado nessa... Nesse gênero, mas tem alguns jogos bons. Esse aqui eu ouvi falar muito bem dele, velho. Eu larguei de mão, mano. Tem uma 12 quebrada no código. Eu tinha baixado ele de novo pra jogar, desinstalei de novo. Tomar no cu, velho. Ah, vai se fuder, cara. Tá igualzinho. Warzone 1. Quebrada, cheia de... O que será que tem aqui? Arma quebrada, ressurgência... O God vai morrer, mano, desse jeito. Chutar a porta, chamar Jake. Ah! Ah, filha da mãe! Ah! Ah! Escuta, o que aconteceu com o seu pé? Isso deve ter doído. Cala a boca! Feito. Boa. Uau. Cacete, a mina de ouro. Caramba, olha essa porra. Agora entendi por que fica trancado. Você acha que ele vai ficar puto com a gente? O quê? Não. Olha, foi ele que largou a gente aqui. São... direitos humanos. Tipo isso. Claro, tá. Tá. Vamos dar uma olhada no que tem por aqui. Segura aí, senão a porta vai trancar. Ah, é isso aí. Rapidinho. Pronto. Bum. Quero dar uma olhada. Pode ir. Porque se eu sair daqui, a porta vai trancar. Parecem materiais de acampamento. Tá, tem... Tem algumas barracas perto da fogueira. Então, vamos lá. Um urso fez isso? Ah, foda. Que? Que foi? Uma arma... Da hora! E um código. Tá. Terminei. Então, você vai ficar com a arma mesmo, é? Sim, pros ursos. Tudo bem, vou procurar uma coisa pra gente conseguir levar isso pro acampamento.
Ai, beleza. Entrei. Boa, arrebentou. O que mais tem aí? Não, só fogos de artifício. Oh, peraí. Fogos de artifício? É, mas acho que a gente não devia... Não. Emma. Fogos. Acho que fogos é um pouco demais. O quê? Você pegou a arma, mas eu não posso pegar isso? A arma é pra nos protegermos de ursos, e os fogos podem começar um incêndio florestal. Incêndios idiotas. Aí, achei umas bolsas meio reviradas lá atrás. Elas estão bem acabadas, e acho que eu vi um pouco de sangue. Oh, peraí, peraí. Não sai daí. Ah, ai, cara! Pops de pasta de amendoim! Mano, é sério! Pops de pasta de amendoim! Isso não é pra crianças? Que? É, são sim. Eu era uma criança. Você era? Tá bom. É, olha, eu juro que você vai mudar de ideia quando experimentar. Sem chance. Pop, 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 amendoim é pop. Pop, pop, pop no lanchinho. Ah, qual é? Esse é o melhor lanche de todos os tempos. Tá, deixa quieto. Quer saber? Sobra mais. Bom, eu vi um carrinho de mão lá na frente. Vamos botar o que a gente pegou lá no cofrinho. Peraí, o que disse? Cofrinho? Ah, é tipo tesouro ou bunda. Não, antes disso. Carrinho de mão? Ah, é. Ah, tá bom. É tipo um carrinho pra empurrar com a mão. Você coloca suas coisas nele e empurra com a mão. Ah, entendi. Primeiro as damas. Valeu. Pra que lado? Muito bem. O templo sagrado. É só um escritório. Aqui é onde a magia acontece. Ok, vamos ser rápidos, tá? Claro, só um segundo. Eu vou colocar isso aqui. E... carregando. Podcasts? É. Muito bem. Qual o podcast que você tá ouvindo agora? Anais Bizarros da História. Tem fantasmas e coisas assim? É tipo o estranho e o espetacular, desenterrar mistérios e discutir se são verdadeiros. Anal, bizarro. Sacou? Anal. Que inteligência infinita, hein? Então, a gente não devia ver o que o Sr. H guarda em seu covil do pecado? Ah, sei lá, cara. Eu não sei se eu quero mexer nas coisas dele. Tá bom, bom. Eu não... Peraí, quer dizer, quais os segredos obscuros que um dono de um acampamento de verão cheio de criancinhas impressionáveis teria? O Sr. H não teria. Ele é legal. Comigo ele é legal. Aí, pra que essa arma? Chris, o Sr. H me disse que isso é pros ursos. Ursos? Aqui? É, ele falou que geralmente eles não aparecem porque ele tem a arma e... Tá. Deixa pra lá. Esquece.
cara, e se a gente tiver na nossa festinha hoje na floresta e acabar entrando num tipo de jogo perigoso? Quando pessoas caçam outras pessoas? É, cara, imagina, o acampamento acabou e a temporada de caça tá só começando. Verdade. Tá, mas e se... Beleza, se liga só, e se o cardápio de hoje fosse a gente? Ah, então eu acho que a gente ia ter que se proteger, né? Exatamente, por isso... Precisamos da arma, por segurança. Não vai rolar não, cara. E por diversão? Não? Tá bom. É, não, beleza. Bom, já sabemos onde tem uma arma, se precisar. Você é que sabe. Oh, deixa essa arma aí, cara. Tudo bem, chefe. Kaylee e Caleb Hackett. Esquisitinhos, né? Gosto deles. É, eu também, mas... Fala sério, eles são bem solitários. Olha só, que isso? Ouviu isso? Isso aí é um alçapão? É, acho que vai dar no porão mesmo. Mas por que o Sr. H teria um alçapão secreto no escritório que dá no porão? Talvez estivesse aí antes do escritório. Esse cara tem 1 milhão de anos aqui, sempre foi o escritório. Deve ser um depósito. É, ou pode ser pra ele dar uma escapadinha quando as coisas apertam. Tá bom, ou é só um depósito. Anda, abre aí. Beleza, isso aqui vai ser um fosso de escuridão sem fim. Para de drama. Desce aí, dá uma olhada, dá pra você passar por aqui. Você abriu, desce você. O que tem aí? Meu Deus, Ryan, você não vai acreditar nisso. O quê? Não tem nada. Que droga. Mas eu te enganei um pouquinho, né? Não. Talvez. Cala a boca. Aqui é bem assustador e tem um cheiro muito esquisito também, então... Tá, ok, vou voltar. Que cadeira confortável, vou ficar mal acostumado. É melhor torcer pro Sr. H não te ver sentado na queridinha dele. Qual é? Ele nem vai saber. Tá bom, só toma cuidado. O que acha que eu vou fazer? Quebrar? Qual é? Feito pra isso. Laura Kearney e Max Brinley. Ah, são os monitores que nunca apareceram. É, e é por causa desses idiotas que tivemos que trabalhar dobrado nesse verão.
Olha só essa velharia. Me dá o seu número pra eu poder testar. Por quê? Ah, por nada. Só achei que fosse ser legal se alguém te ligasse só pra variar. Essa doeu. Obrigado, também achei muito boa. Alô? Quê? Quem é? Alô? Estranho. Achei que tinha ouvido alguém. A gente devia parar de mexer. Beleza. Aí, cara, joga as chaves. Ah, pra você bisbilhotar na área privada do Chris? Foi mal, isso é uma coisa que só você pode fazer? Engraçadinho. Para, qual é o problema de dar uma olhadinha? Tipo, não tá curioso? Juro que não vou encostar em nada. Tá, não faz eu me arrepender. Isso eu não posso prometer. Eu inventei. Não pratico esporte. Ícone da moda. O senhor H sabe do que gosta. Com certeza. Uau, tem um... cara. Aí, a gente não devia... Ryan? Porra, que merda é essa? Os monitores. É o acampamento. O senhor H vigia a gente? Não, não. Acho... Não, não pode ser. Isso é só... São imagens das trilhas na floresta ao redor do acampamento. Claro. A maioria das câmeras não tá apontando pro acampamento. Não é como se ele espionasse as crianças. A não ser que elas fossem pra floresta. São só câmeras pra ver a trilha. E o que elas fazem? As pessoas usam pra filmar coisas estranhas. Ah, é? Tipo o quê? Tipo avistamentos de pé grande, sei lá. Maravilha. Então eu vou subir o Senhor H do nível esquisitão, tarado, com uma câmera pra doido que acredita em criaturas imaginárias. Na verdade, o pé grande não é imaginário. Tá bom, beleza. Que tal aspirante a criptozoologista? Aí, talvez ele goste do podcast que você escuta. Claro, tá. Vai que ele gosta. Tá bom, mas por que se dar ao trabalho de esconder esse lugar em uma porta secreta em um armário? Quer dizer, não é exatamente um segredo. Ela só fica escondida atrás de coisas. É, isso é a definição de segredo, Ryan. É estranho, é muito estranho mesmo. Eu não discordo de você, mas... Tem que ter alguma coisa interessante aqui. Dylan, né? Isso não é da sua conta. E se você quiser, pode perguntar pra ele amanhã. Claro, não seria uma conversa estranha, imagina. Tá bom, beleza. Talvez eu pergunte. Beleza. Eu vou sair desse covil secreto. Divirta-se. Aí, você admitiu que é um covil secreto. Não deve ser nada.
Tá, que coisa chata. Uau, tem umas coisas bem pesadas por aqui. É melhor a gente não mexer com isso. É, não tem nada legal. Então, vai fazer o quê quando voltar pra casa? Faculdade ou... Não sei. Tá, entendi. Tem namorada? Não, exatamente. Namorado? Solteiro. Legal, é. Tô na mesma. E aí, os celulares? Ah, é, provavelmente. Você vai ver? É melhor deixar lá mais uns minutos, só pra garantir. Boa. Carregado. Aí, carregou. Ah, que bom, bora. Valeu. Seria bem mais fácil fazer isso com a serra do Sr. H. Aqui é um lugar bem bonito quando não tem crianças.
É, elas podem ser meio chatinhas, né? Pé, pé. Elas sempre prestam atenção nas suas aulas de pintura. Já viu minhas aulas? Só de relance. A cabana de artes é, tipo, super longe. Ah, eu sei. Aqui tem um atalho que eu pego que passa por lá. Pra que lado nós vamos? Por que não escolhe? Vamos por aqui. Oh! Ai, meu Deus, você tá bem? Vou ficar. Vem cá, eu te ajudo. Então, eu sei uma piada de artistas. É bem ruim. Ah, é? É. Quer que eu conte? Claro. Tá bom. Vamos lá. Por que o artista mais rápido do mundo não consegue uma namorada? Por quê? Porque sempre termina com uma pintada só. Ela é idiota, foi mal. O Jacob me contou. Não era pra ser pintor? Porque quem pinta é pintor? É, foi mal. Eu não sei. Algum campista deve ter contado pro Jacob. Isso faz muito sentido. Eles têm a mente muito poluída. Foi só um pássaro. Só um pássaro. Oh, me desculpa, eu ando meio... Ando meio assustada. Por quê? Não deve ser nada. Mas desde que os campistas foram embora, eu tô com uma sensação estranha de que tem mais alguém aqui. Tipo, nos observando. Como se ainda tivessem campistas aqui? Não. Não, é que tô sentindo uns calafrios na parte de trás da cabeça, sabe? Ah. Bom, não deve ser nada. Né? Não. Acho que estamos voltando para a trilha. Oh, eu sei onde a gente tá. Sabe? Vem cá. Segura isso. Claro. Essa vista é tão... Uau! Nossa, Abby, você é muito boa. Não, não. Isso não é nada. Não, é verdade. Não tô dizendo só pra... É só um rascunho, mas eu consegui desenhar um pouco agora. Mais tarde eu vou lembrar melhor. Que legal que você tem esse talento. Acho que sim. É que nem todo mundo sabe do que é capaz, entende? Você é capaz de fazer muito, Nick. Sim, é claro. Eu só... Não sei o que ainda.
Você vai descobrir. Ei, ouviu isso? Hã? Não deve ser nada. Não, escuta. Tem alguma coisa ali. Oh! Olha! Oh, que pequeno. Meu Deus, é tão fofo. Peraí. Você está em perigo. Uma criatura de origem desconhecida está caçando você. Não respire. Você tem que parar de respirar. Enganando a fera para que ela ache que você é só um cadáver. Não tem graça caçar algo que já está morto, não é mesmo? Repare nas mudanças na imagem e no som à medida que a ameaça se aproxima. Quando o perigo passar, corra. Escolha o momento certo e corra para se salvar. Lembre-se que respirar ou correr na hora errada pode fazer você virar a presa da criatura, trazendo consequências terríveis. Caramba! Essa foi por pouco. Aquele bicho quase me matou. Foi mal, foi mal. Oh, porquinho fofo. Na verdade, acho que era um javali. Eles são animais bem noturnos, é raro ver algum durante o dia. Oh. Bom, na verdade, javalis e suínos são termos para porcos selvagens. Fala aí, William. Tranquilo? Aprendendo todo dia. Voltar. Finalmente tô com meu telefone de volta, mas é inútil.
Aí, Caitlin, adivinha? O Sr. H é um voyeur tarado. Ele tem câmeras escondidas em uma sala secreta. Não, não é isso. Peraí, volta um pouco. O quê? Ele tem olhos em todo lugar. Tá sempre nos vigiando. Sai dessa. São só algumas câmeras de trilha, vigilância da floresta, esse tipo de coisa. Ah. Você não acha isso estranho? Ele tem que observar o perímetro, proteger crianças. Deve querer ficar de olho nos animais. Vocês têm zero imaginação. E aí? O que tá rolando? Tá tudo pronto? Ainda tá sem sinal. Ah, né? Ai, que chato. Será que talvez um satélite tenha caído do céu ou algo do tipo? É, e aí ele caiu na floresta e acordou de seu sono, a bruxa de Hacker. Tá bom. Acabei de perceber que talvez a gente nunca mais se veja depois de hoje. Você não percebeu isso só agora. Tô tentando criar um clima. Que clima? O clima, a vibe, sacou? Falando em criar clima, eu tenho um trabalho a fazer. Tá? Porque playlists não se criam sozinhos. Na real, se criam sim, mas... Tá bom, Ryan. Hora da lenhada. Eita, olha a boca. Ah, eu sei o que eu falei. Ah, Binik, bem na hora. Temos lenha. A piada já foi feita. São só os gravetos. Ah, é o que a gente precisa. Já tem uma pilha de troncos aqui. A gente teria pegado mais se não fosse aquele porco ou javali, mas o Nick foi corajoso e se sacrificou pelo grupo. Vocês estão bem mesmo? Ninguém se machucou? Tá tudo bem. Não foi uma briga séria nem nada. Mas acho que o Nick agora tem uma namorada. Ah, me conta tudo. Oh. Entrega especial! Pera. Onde vocês pegaram essa arma? Cara, relaxa, tá? Nem é de verdade. Tá, a arma é de verdade, mas é só pra usar contra ursos. A gente achou na sala do depósito. Ok, tá. Tudo bem, vou baixar a arma. Valeu. Não brinca com armas, porra. A gente trouxe uma iguaria exclusiva escolhida a dedo que só Hackett's Quarry pode oferecer. Você tá zoando. Não tô, não. Pop, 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 pop amendoim é pop. Pop, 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 pop no seu lanche. Pop. Eu nem sabia que ainda dava pra achar esse negócio. Ei, muita calma nessa hora, amigão, beleza? Eles já têm dono. Cara, você não pode esfregar isso na minha cara e achar que eu não vou querer eles no meu lanchinho. Qual é? Emma, me dá a arma, por favor. Você vai me dar um tiro por eles. Ah, não, imbecil, tá? Vamos atirar pra ganhar eles. Não, cara. De jeito nenhum, não. Tá, por mais que eu adore ver o Nick fugindo de desafios, acho que essa não é uma boa ideia. Ei, quer saber? É, você tá certa. Eu devia só dar os pops de amendoim pro Nick como um ato de caridade. Tá bom, vamos. Aí, garoto! Jacob, me dá arma agora. Ninguém vai usar arma nenhuma se você fica bancando idiota. Mas você pode ser a juíza. Tem que ter alguém imparcial. Tá, a gente tá tentando começar a festa, Jacob. Eu sei, mas a festa não vai morrer se a gente sair numa missão secundária. Balé! Por favor. Tá bom. Vamos fazer uma competição à moda antiga. Tem a clareira que a gente pode usar como campo de tiro, mas... Se eu vir um de vocês fazendo merda, a gente volta. Oh, fica tranquilo. Fala sério. Tá legal. Então, é melhor você saber que eu fui especialista em tiro. Terceira classe. 3 anos seguidos, fiz a melhor pontuação do acampamento. Eu só tô dizendo pra você saber que tá no papo, Nick. Mas se quiser desistir, talvez eu possa te dar um pop pasta de amendoim, amigão. Sem chance. Você nunca me viu atirando. É, porque você nunca atirou na vida. É, não que você saiba. Ah, tá bom. Eu acho que saberia se você tivesse. Tá bom, meninos. Eu vou ter que interromper. Por mais que eu ame toda essa masculinidade, quando a gente entrar no campo de tiro, vão fazer o que eu mandar, o que eu disser, entenderam?
Tá ótimo. Eu vou ajeitar alguns alvos e pegar mais munição. Não pensem em se mexer ou pegar nessa arma até eu voltar. Aí a impressão minha, ela fica um tesão quando dá uma de mandona. Sou sempre um tesão, seu broche. Tá bom, valeu, tchau, até mais. Como foi ficar sozinho com a Abby na floresta? Não, foi... Até que foi bom. Aê, boa, garoto! Mas o que foi que rolou? A gente flertou um pouco. Ela é bem inteligente. Aham. Né? E? Chegaram nos finalmente? Cara, sai dessa. Não, relaxa, cara. Todo mundo fica nervoso às vezes, mas é melhor você fazer alguma coisa antes que outro cara faça. Prestem atenção, vou mostrar como um homem de verdade usa uma arma. Os dois vão ficar agindo mesmo como homens das cavernas? Não, acho que ele teve um problema. Tá, vai logo, me dá a arma. Ah, só pega uma arma quando eu deixar. Tá, vem cá, vamos fazer desse jeito. Vão atirar no alvo à esquerda. Nick primeiro, o Jacob depois. Os dedos ficam longe do gatilho até a hora de atirar. Beleza? Tá. Tá. Duas coisas. Tem a dispersão e também o recuo. Isso é uma escopeta. Não precisa de precisão. A lanterna mostra onde está sua mira. Óbvio. Arrasou, Nick! Um ponto! Gente, estamos longe do alvo. É melhor chegar mais perto para acertar esses merdinhas. Beleza, Nick. Agora é sério. Belo tiro. Sorte. É ponto pro Nick. Essa foi boa, Nick. Beleza. Vê o que consegue. Tá legal. Acho que é melhor você olhar pro outro lado, Nick. Eu não quero te deixar ainda mais ansioso sobre o seu desempenho. Tá bom. Cala a boca e atira logo, Jacob. Achei que você fosse um atirador profissional. É, mas com um rifle, com esse canhão enorme. Assim alguém acaba levando um tiro. Saco. Não, tá tudo bem. Ele nem ia me acertar mesmo. Ei! Tá, desclassificado por ser um imbecil. O quê? Não! Foi mal, Jacob. Não fica doído, hein? Quer dizer, amendoído? Ah, não foi isso que eu disse, mas... Vocês são muito maus. Bum! Achou que tinha acabado? Mas o quê? Uou. Pop, pop, pop. Amendoim é pop. Beleza. Eu já sei. Vamos jogar. Qual é? Talvez a gente nunca mais se veja. A gente tem que fazer alguma coisa inesquecível. Tem alguma ideia? Que tal o melhor jogo de segredos e mentiras? Verdade ou desafio? Mas na versão do Dylan.
Beleza, as regras são: alguém pergunta a verdade ou desafio, aí você escolhe e responde, na lata. Nada de si e ou mais. Verdade ou desafio normal? Isso. Então, tipo, pessoas vão se beijar? Se escolherem desafio, sim. Mas só se todos consentirem, é claro. Tá, legal. É bom não botar nada pra fora antes da sua vez, mas... Tá, quem quer ir primeiro? As regras são minhas, então... Abigail. O que você quer? Verdade. Você conseguiu se esquivar dessa, né? Tá bom. Aí vai. Você já transou com alguém? Eu... Ai, pega leve, tá exagerando, cara. Calma, eu não terminei. Ah. Você já transou com alguém no acampamento? Não, não. Foi mal. Tá bom, Abby, é sua vez. Beleza, então. Tá. Abby, meu Deus, escolhe alguém. Tá bom, tá bom. Eu não sei. Ai, din-din-din. Chega. Acabou o tempo. Ryan. Verdade ou desafio? Verdade. Sou um livro aberto. Tá bom, tá bom. Vamos direto ao ponto. Vamos lá. Você e o Sr. Hackett... Começou. O que fizeram no escritório? A gente tava falando sobre a bruxa de Hackett's Quarry. Pediu pra não contar a história de terror. Foi isso. Não acreditou nisso, né? Eu tento ver as coisas de um certo ponto de vista, sem expectativas ou julgamento. Ó, e se tem uma velhinha fantasma tentando comer pessoas? Peraí. Agora ela come gente? Mas é uma ideia meio engraçada. Vai. Só não seja devorado hoje. Tipo, isso ia estragar o clima. Eu vou tentar. Belezinha, eu acho que eu vou escolher. Bom, eu e o Jacob ainda não respondemos. Verdade. Caitlin. E aí, verdade ou desafio? Verdade. É, isso. Vamos ver. Bom, você e o Jacob se conhecem há muito tempo, né? Desde a infância? Infelizmente, sim. E pergunta idiota, hein? Gastou sua vez. Vocês dois já chegaram nos finalmente? No primeiro ano, eu obriguei o Jacob a treinar beijo de língua comigo. Só que a gente nunca passou disso porque... Ele beija muito mal. Foi tipo beijar meu irmão. Mas eu te amo. Ok. Sou eu. Emma. Desafio. Emma, você tem que beijar. Jacob. Ou. Nick. Tá, então. Oh, é. Foi mal, Nick. Isso claramente não é um desafio. Eu não a sei gente... se é uma boa ideia. Escolha o Nick. O quê? Emma? É sério? Gente. Gente! Valeu, Nick.
Ele é bom. Gostou de beijar minha mina, cuzão? Foi só um jogo. Ai, eu não sou namorada de ninguém. Vai se fuder. Ah, foi só um jogo. Jogo porra nenhuma. Jacob, vê se cresce. Bom, acho que eu devia procurar por ele. E você devia achar a Abby. E aí? Alguém quer jogar Ludo? O quê? Foda-se. Olá de novo. Eu estou, como sempre, muito feliz em te ver. E então, o que mais você encontrou? Você não tem mais nenhuma das minhas cartas, mas voltou mesmo assim, sabe me dizer por quê? Não posso te ajudar sem as cartas. Quero que as encontre. Quero elas de volta para mim. Por favor, colega. Isso é tudo que tenho a dizer por enquanto. Segredos continuam enterrados e a noite fica cada vez mais escura. Nos veremos depois, eu garanto. Mas cuidado. Onde há lobos, sempre há corvos. Jogo idiota. Eles acham que a gente é criança. Eu não devia nem ligar. Se beijem, vai. Idiota. Que coisa idiota. Ai, ótimo. Onde é que eu tô? Câmera de trilha? Cadê você?
Gabi! Fala de novo! Eu tô aqui! Tô indo! Nick! Oi. Ei. Oi. Você fugiu. Acho que aquele jogo ficou um pouco intenso pra mim. Pois é, eu te entendo. Então, aquilo que rolou lá... Caramba. A Emma queria mesmo fazer ciúmes no Jacob, né? Você acha? Deve ser. Não teria outro motivo pra ela me beijar, né? Pode ser. Eu só fui na onda. É só um jogo, né? É. Ouviu isso? Uhum. Vamos lá olhar? Uhum. Javali. Rosna muito. É um urso. É rápido. Que merda!
desafio. Vai ser legal. Que idiota, que idiota. When you first began it, you got what you want. Now you can hardly stand it, though by now you know it's not going to stop. It's not going to stop until you wise up. No, it's not going to stop until you wise up. No, it's not going to stop. So just give up. Precisa melhorar nisso aí. É, acho que você me encontrou, então. É claro. Se esconder aqui era mais legal quando parecia que podiam pegar a gente. É, eu acho. Jacob, a gente tinha concordado que isso... A gente... Era todo um lance de verão. Ou... Não sei. É só... É que você ama uma plateia, não é? Jacob. Eu não acredito, caralho. Vocês deram um beijo de língua. Tipo, na frente de todo mundo. Que incrível. De língua? Você é criança. Não, mas o Nick é. Um pouco. Olha, eu adoro ele, mas acho que ele nunca viu uma garota pelada na vida. Olha, eu não queria dizer isso, mas ele beijava muito bem e sabia exatamente o que estava fazendo. Você gosta mesmo de me provocar, né? Ai, não seja tão ranzinza. Assim que era pra tudo ter acontecido? O quê? Quer saber? Deixa pra lá. Não. Esquece. Ai, tá. Pode ficar aqui sofrendo e enlouquecer imaginando a língua do Nick na minha boca. Ah, que isso? Ou você pode pegar umas toalhas. Pra que você quer toalhas? Ei, a gente concordou. Um lance de verão, né? Olha só. O verão ainda não acabou. Tá. Não faz muito tempo.
foi perto daqui? Shacket e Tacket. Oh, eu acho que Shacket é o Sr. H, Chris Hackett. Mas quem é Tacket? Zero toalhas. Cusão. Mas que merda. Vem logo pra cá, Jacob. E esses números? Uou. Tem alguém ali? Tá legal, eu vou acreditar que tá tudo bem. É, colega, acho que não. Tá, eu acho que a gente pode só pendurar as roupas. Ou se chacoalhar, tipo cachorrinho. Uau, você realmente sabe falar com garotas, né? Olha, não dá pra fingir que não aconteceu. Ai, eu posso, porque... Olha, socorro, socorro, eu tô me afogando e preciso de um homem forte e nem um pouco inseguro pra me salvar.
Tá legal. O que foi? Uma donzela em perigo? Não se preocupe, o furacão Jake chegou! Bomba! Ai, frio, frio. Ai, frio. Furacão Jake? Ah, ok. Ok, agora você vai ver, tá? Eita, para! Ai, para! De ser chato! Atacar! Ah, ei! Babaca. Tá legal, olha. Se liga. Tá. Tira uma foto minha. Tá, tipo assim, pros seus seguidores, ou sei lá, top 10 caras que vão te satisfazer no acampamento de verão. Ah, então, tem mais 9? Quê? Do rotor. Ai, porra, só pode ser brincadeira. Emma! Jacob, tô aqui! Você ouviu isso? O quê? Foi tipo um grito. Tava parecendo a Abby, mas não era um grito muito bom, não. Não tô ouvindo! Tá legal, olha. Fica aí, que eu vou rapidinho ver o que é. O quê? Sério? Aquela foi uma ótima perturbação da ordem, Caitlin. Tira o meu chapéu. Ou foi só o empurrão que a Abby precisava. Que mente maligna. Quem vocês acham que vai dar o primeiro passo? Nick ou Abby? Boa pergunta. Nenhum dos dois. Sei lá, o Nick é selvagem. Nossa, selvagem significa um bebê cervo bem comportado. Não deixa aquela cara de bom moço te enganar. A barriga dele é um tanquinho de lavar roupa. Ah, você também percebeu. Então, o que a gente faz agora? Continua o jogo? Sério? Só nós três? Tá, Dylan. Verdade ou... Parece a Abby. Ah, meu Deus. Bora ajudar. Pera, de onde veio isso? Por aqui. Vamos. Abby! Socorro! Por favor! Ajudem ele! Cadê o Nick? Vai! Acha o Nick! Vai! Acho melhor você ir. Eu vou ajudar a Abby. Vai! Ele pode estar ferido. A espingarda tem muita dispersão. Cuidado! Cuidado!
continuar. Sai de cima dele, porra! Para, para! Vou atirar! Puta! A merda, cara! Ah, não! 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 Sim, vamos. Vem, vamos. Vamos. Volta pra fogueira. Ai, estúpido, estúpido, estúpido. Ai, droga. Ai, merda. Ai, meu Deus. Merda. Ai, cacete. Ai. Ai. Tem uma garota pelada esperando você ali, Jacob. O que você faz? Ok. Olá! Ai, o quê? Quem é você, porra? Vai se fuder, seu filho da puta!
Ai, meu Deus do céu, que porra é essa? Filho da puta! O que você tá fazendo? Shhh! Quieto! Parece que eu pisquei e você já voltou para me ver. Ah, então, o que temos? É a estrela. Estrelas. Estrelas no céu noturno. Guias de luz. Esperança. Propósito. Ou um lembrete de nossa insignificância. Medo do desespero. Confie na luz da estrela. Com ela vem a clareza e, às vezes, provas, não é? Lembre-se, sempre há mais do que conseguimos ver. Quer que eu te mostre? Pode voltar, então. De volta a Hackett's Quarry. Vá para Hackett's Quarry de novo. Ah, você vai se divertir. Foi horrível. Eu não sei o que era aquilo. Era tão rápido e apareceu um caçador. E foi tudo... Abby. Aqui. O quê? Tenta desenhar. Desenhar o quê? Pode desenhar o que te atacou? Com você. Caras fizeram. Ele tá muito confuso. O caçador? Ah, é. Tinha um cara. Mas. Tinha outra coisa. Era algum tipo de animal. Que tipo de animal? Não, eu só vi um cara tentando levar ele. Ele deve estar desorientado. Era um homem muito grande, com raiva. Eu não... A Abby... Ei, ela tá bem, cara. Ela tá bem aqui. As garras e dentes em cima de mim. Eu acho que era um urso. Se fosse um urso, teria sido esmagado. Eu achava que não tinha ursos por aqui. Ah, porra! Olha isso, olha isso. Merda! Esse negócio preto. É uma infecção, é. Tá se espalhando. Isso é ruim, isso é péssimo, cara. Foi mal, cara. Foi mal. Tudo bem, tudo bem. Porra, doeu. É melhor amputar. Arrancar antes que a infecção se espalhe. O quê? Qual o sentido disso? Sei lá, cara. Olha aquele troço preto. Quê? O que você acha que é? Eu tenho cara de médico. Ah!
sem usar, hein? Eu acho. Brian, se for o Jacob ou a Emma. E se não for? Cuidado. Não deve ter sido nada. É. E já foi embora. É, é melhor correr. Corajoso. Tá bom. Então, ir pro chalé agora parece uma boa ideia, né? Ei, não, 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 não atira, não atira, não! Vim te salvar! Puta merda! Ele tá bem? Droga! Nick e Abby foram atacados. Na floresta. Aí, alguém tem roupa seca? Eu tô congelando aqui. Todas as bolsas estão na van. Ai, merda, era só o que faltava. Jacob, cadê a Emma? Ai! Merda! Ai! Ai, meu Deus do céu! Eu deixei... Olha, eu deixei a Emma na ilha e disse que voltava logo. Ai! Peraí, a ilha? É? Por quê? Ah, nada, eu... Achei que tinha visto alguém lá antes. Alguém? Não, só... Eu sei lá, eu acho que não deve ser nada. Eu deixei ela lá sozinha! Olha, eu acho que a gente vai pro chalé. Eu tenho que achar a Emma. Não, peraí. Aí, eu tenho que fazer isso, tá? Lá é perigoso. Cara, quem vai proteger a Abby e o Nick? Tá, mas eu tenho que salvar a Emma. Ela tá sozinha. Você nem sabe se ela tá em perigo. Você não sabe se você tá em perigo. Tá tentando me deixar puto, é? Eu tô tentando salvar minha namorada, seu cuzão. É, eu acho que ela não é sua namorada, cara. Mas que porra! Para essa porra! A gente tá na merda aqui, pessoal. Vocês estão sendo idiotas, os dois. Jacob, ficamos com isso. Nick e Abby estão feridos. Precisamos de proteção. Tem alguém por aqui. Ryan! Foi mal. Que palhaçada! Vê se ela tá bem. Se ela estiver na ilha, ela deve estar bem. E arriscar ver de novo o capitão execução? Não, valeu. Deve ter outro bote perto da tirolesa. Enfim, eu consigo chegar na ilha se for por lá. Temos que voltar pro chalé. Consegui ajuda. Como? O Nick não consegue nem andar. Eu tive uma ideia. Muito bem. Vejamos o que a noite traz. Beleza, aqui vem uma charada. Quem tem 2 polegares e do nada ficou sozinha nessa ilha assustadora no escuro? Euzinha. Bom, 1 polegar. 1 polegar livre. Tá bom. E foi aqui, nessa ilha estranha e vazia, que esta alma jovem e corajosa acabou parando. Tá, eu vou ser sincera. Do nada eu vim pra essa ilhazinha estranha, tô totalmente sozinha e basicamente não tenho o que mostrar pra vocês. Então, olha, tão vendo aquela casa na árvore? Eu vou lá pra ver se eu consigo mostrar um pouquinho da beleza dessa paisagem. É o seguinte, não que eu queira voltar, eu não quero, mas mesmo se eu quisesse... Eu não posso, porque senão vou ficar parecendo carente. Foi ele que surtou pra começo de conversa. Cara, desculpa, tô falando demais. Desabafando. Que se foda. Vamos lá. Vamos à casa da árvore, exploradores.